No dia 16 de novembro, foi criado o Dia Nacional do Estomizados, data que visa a conscientização, a qual objetiva mobilizar a população brasileira para conhecer, respeitar e combater o preconceito à pessoa estomizada. A Secretaria Municipal de Saúde realizou na manhã desta quinta-feira, 17, o terceiro encontro com estomizados de Piuí. Nós procuramos a Secretária Municipal de Saúde, Rosângela Guerra, para nos falar sobre esse terceiro encontro de estomizados de Piuí. A gente convidou todos os nossos pacientes nesse dia. Convidamos também pessoas que é um assistente social que foi da Amparo, Juliana Borg, a Andréia, nossa fisioterapeuta. Convidamos a uma enfermeira, né, que é uma representante da Coloplast, que ela veio, né, orientar, e ela sempre veio todos os anos, a uma nutricionista. E o Márcio, que é nosso estomoterapeuta. O que que acontece? A gente, acho que sempre foi feito esse evento, uma vez por ano, né? Lembrando o dia do estomoterapia, do estomizado. E assim, é muito bom a gente levar a essas pessoas, os nossos profissionais, os nossos agentes comunitários de saúde, as pessoas que foram no evento, né, para saber o que que é uma estoma, né? O motivo que as pessoas usam, né, essa bolsa, que eles fazem, até falam bolsinhas, né, as bolsas de colostomia, de urostomia, né, para que são usados. E assim, lembrando que eu gostei muito da fala da enfermeira, né? Ela fala que é vida, né? Por exemplo, às vezes as pessoas que usam fica assim, um estigma, né? Porque uma bolsa de colostomia, né, um intestino, né, que vai, você vai colocar as impurezas, né, que é fezes, urina, através de uma bolsa, né? Então isso para a pessoa é uma vida, porque se ela teve condição de usar, é porque ela sobreviveu. Então é uma vida para ela, né? E eu gostei muito da fala dela, porque eu acho que as pessoas têm muito preconceito às vezes, ou a mesma pessoa que está usando, ela fica um pouco assim com receio, né, de ficar perto das pessoas, né? Mas é a coisa mais assim bonita que eu ouvi dela, né? É uma vida, né? Então, foi legal. A gente teve as falas dessas pessoas que até já fizeram a reversão, né, da bolsa. Tem pessoas que usam bolsa e depois é permanente, né? Às vezes um tipo de câncer que não tem jeito de reverter o intestino. E às vezes pessoas que fazem, ficam por um tempo, né? E depois voltam a fechar essa ostomia e ter uma vida normal.